Gente, muito boa noite! Que delícia receber você, sua família, seus amigos aqui na TV Aparecida, no nosso programa. Hoje nós temos um programa bem musical, bem alegre, festivo, do jeito que a gente gosta, mas vai falar também de fé, de carreira, de emoção, de sensações, e você é o meu convidado muito especial. A mensagem que eu tenho para você hoje é a seguinte: dá um jeito de ser feliz. Já diziam há muitos anos estudos dos mestres indianos que o sucesso nunca vem antes da felicidade. Dá um jeito de curtir o seu filho, sua família, seu amor, seu trabalho, sua casa. Dá um jeito de curtir você. Dá um jeito de ser feliz com o que você tem. Tudo tá aqui, ó, na cabeça. É a paz, é o acreditar. É muito raro bilionários serem felizes, porque a cabeça deles funciona com meta. Não tenha meta de dinheiro para ser feliz. Seja com o que você tem. Se você não for feliz com R$1.000, não será com milhões. Pode parecer que sim, mas quando você chegar lá, você vai ver que não é dessa forma que funciona. Felicidade não é naquilo que eu vou ter, é naquilo que eu já tenho. E se eu ficar esperando para ser feliz amanhã com aquilo que eu ainda não tenho, na verdade eu nunca serei. Porque quando eu tiver, eu vou querer mais. Eu vou querer ter exatamente o que eu não tenho. Sim, é importante ter ambições positivas, criar movimentos para nossa melhoria. Mas durante esse percurso de construção, seja feliz. Porque suas conquistas podem sim demorar mais do que você deseja. Então, o que eu tenho a te dizer hoje é: aproveite o processo, valorize. Até porque a gente só tem hoje. E pronto. Bem-vindos. Eva, sábado, nós estamos juntos todo sábado à noite aqui na TV Aparecida. Obrigada pelo carinho da sua companhia, da sua energia, das suas mensagens, no meu direct, no do programa. Olha, é sempre muito bom compartilhar essa intimidade com você aí do outro lado. Como é um programa musical, eu quero abrir agradecendo a banda da TV Aparecida. Meninos, um salve, meu respeito, carinho por vocês. Muito obrigada por estarem aqui. Eu queria todo o programa, né? Mas quem sabe. Olha aqui, e como todo sábado este, nós temos convidados mega especiais, e quando a gente recebe gente bacana, importante, especial, a gente oferece o nosso melhor. Então nós vamos hoje ter um jantar delicioso. Aliás, foram eles que escolheram os pratos, viu? Com um chefe super renomado. Hoje ele é chefe responsável pelo Hotel Rainha, pela Cozinha do Rainha, da pizzaria Tutti Santi. Ele veio preparar pratos deliciosos. Seja muito bem-vindo o nosso chefe Ivair Félix. Obrigada por estar aqui com a gente, viu? Como é que você tá, meu querido? Obrigado, Eva. Obrigada. É um privilégio muito grande por mais uma vez de entrar nesse programa aqui para participar desse evento maravilhoso. Que coisa linda. Ele é famoso, viu, gente? A gente se hospeda lá no Rainha, ele tira foto, ele é famoso. Que isso. E trouxe uma mesa farta pra gente, hein? O que, que os convidados escolheram? Me conta. Olha, os meninos escolheram, permita-me chamar de meninos, mas já tem uma vasta experiência na caminhada. Sim. Uma galinhada e um... a parmegiana aperitivo. Ó, tem arroz branco, tem frango, tem a galinhada, tem todos os temperos aí, tem batatinha, tem o parmegiana, tem até uma sobremesa ali. Tem um brownie. Hoje esse jantar vai estar bom demais. Hoje vai estar bom demais, chefe. Isto. Olha só, o nosso programa é especial porque eu vou receber eles, que são divertidos, carismáticos, cantam muito. Eu sempre digo que a identidade musical é muito forte. A gente ouve a voz e a gente já reconhece na hora. E é legal isso, né? Quase 20 anos juntos. Hoje eles vão falar sobre a trajetória, fãs, gostos pessoais, fé e muito mais. Bem-vindos, Hugo e Thiago! Ei, eu amanheci no meio da gandaia, tô pagando, colado, enrolado no cabo de saia. Nem tô ligando, meu time saiu na primeira rodada. Tá melhorando, dinheiro acabando e a vida apertada. Vou me virando, ninguém tem nada com isso.
Eu vou cuidar da minha vida, largar do meu pé. Ninguém tem nada com isso. A vida é minha, faço o que eu quiser. Ninguém tem nada com isso. Eu vou cuidar da minha vida, largar do meu pé. Ninguém tem nada com isso. A vida é minha, faço o que eu quiser. Eu pedindo um beijo, ela dando porrada. Tá me falando que eu sou um sem vergonha, vocês acreditam nisso? Mas tá me amando. Se ela der vontade, vou fora de casa. Tô vazando, acha ela ligar, eu respondo pra ela. Eu tô voltando, ninguém tem nada com isso. Eu vou cuidar da minha vida, largar do meu pé. Ninguém tem nada com isso. A vida é minha, faço o que eu quiser. Ninguém tem nada. Eu vou cuidar da minha vida, largar do meu pé. Arrasta o sofá de casa agora. Sanfoneiro, puxa o fole, menino! Pedindo um beijo, ela dando porrada. Tá me falando que eu sou sem vergonha e não presto pra nada. Mas tá me amando. Se ela der vontade, vou fora de casa. Tô vazando. Mas se ela ligar, eu respondo, é na hora, meu filho. Eu tô voltando. Ninguém tem nada com isso. Eu vou cuidar da minha vida, largar do meu pé. Ninguém tem nada com isso. A vida é minha, faço o que eu quiser. Ninguém tem nada com isso. Eu vou cuidar da minha vida. Você que tá em casa agora, é a sua vez de brilhar. Vai, solta a voz e canta do sofá. Ninguém tem nada com isso. Eu vou cuidar da minha vida mais alto, meu filho. Ninguém tem nada. A vida é minha, eu faço o que eu quiser. Ninguém tem nada. Ninguém tem nada com isso. A vida é minha, eu faço o que eu quiser. Uhul! Ai, que coisa linda! Ô, patroa. Nossa, eu tava com saudade de vocês, aprenda, viu? Uma coisa, rapaz. Não é Amanda, é patroa. Patroa. Patroa, patroa. Já fui. Pra sempre. Ai, podia, né? Tá linda. Ô, padre, vamos voltar com revelações. Revelações, com nossa. Eles, era tão maravilhoso. É, foi muito legal, né? Muitos talentos. Mas até hoje, Amanda, a gente tá viajando o Brasil aí, a gente sempre encontra a galera que veio cantar que no programa. Né? Vão no camarim. É, vão no camarim. A gente se encontra fazendo shows. Fazendo shows. A gente faz um show num lugar, o pessoal tá indo pro outro fazer show. É verdade. Era isso, muita gente talentosa, né? Isso é muito bacana, né? Sinal de que o programa teve ótimos participantes. Sim. E pessoas que estão seguindo, trilhando. E era muito divertido, gente, porque aí cada jurado, claro, tem a sua opinião, a apresentadora também quer se meter. Era muito legal, Adriana, era muito Sanches, bom. Sim. O nosso Rodrigão, cara, saudade dessa galera. Muito bom. Muito bom, né? Muito bom estar com você aqui, viu? Também é um prazer, uma honra recebê-los. Hoje nós vamos fazer um programa todo especial dedicado ao Hugo e Thiago. Vamos falar um pouquinho sobre a trajetória de vocês. Já tem um jantarzinho sendo feito ali, né, chefe? Ô, chefe, quem que é a parmegiana e quem é o frango? Vamos ver se você sabe. Não, tenta adivinhar você. E agora peguei. Agora peguei. Eu sou fã de carteirinha dessas duas pessoas. Obrigado. Maravilhosas. Obrigado. Obrigado. E aí eles falaram que queria, um quer comer parmegiana, outro quer comer galinhada. Ah. E como eu manda quem pode e obedece quem tem juízo, o negrão tem bastante juízo. Você sabe com quantos anos que eu fui descobrir que é negócio de parmegiana? Sim. Já com mais de quase 30. Sério? Sério, que eu não sabia, eu achei bom demais. E hoje tem um aqui. Pois é. Olha. Ó, que bonito que tá, bem, gente. Dá uma espiadinha aperitivo aqui, ó. E hoje eu não tô com muita fome. Não. Brincadeira, tô assim. Quando fala assim é porque vai desmoronar o prato. Eu vim pra comer, entendeu? Ah, obrigada, viu? Tem um outro lá no forno. Eu quis. Soube que era parmegiana e veio. Aperitivo. Nossa, que demais. Jesus, ó, querido, se você quiser arroz com frango, tem. Se quiser a galinhada, tem. Tem uma pérola de batata. Tem um monte de coisa aí pra vocês. O arroz com frango é a comida que a minha mãe me conquista todas as vezes. Quando eu tô voltando de viagem, que ela quer fazer um agrado, ela deixa preparado. É a comida que eu mais gosto, cara. Que coisa linda. Arroz com frango, eu sou apaixonado. Eu não consigo enjoar. Não, então quando chegar no hotel, Rainha, fala assim, chama aquele crioulo lá pra mim, por favor. Negrão, vou comer galinha com frango. Coisa boa. Obrigado. Chefe, daqui a pouquinho a gente volta pra acompanhar o processo aí. Obrigada, nossa banda. Obrigado, olha, banda. Meninos, nós começamos falando sobre o reality que vocês participaram comigo. Né? Eu apresentava, eles eram os jurados, faziam parte do júri. E vocês também se conheceram num reality, o Fama, da TV Globo. Mas antes disso, eu imagino que tenha muita história. Thiago, você vem de uma família musical e a tua aptidão para música. Quando você subiu a um palquinho que seja pequenininho, você era uma criança? Você sabe onde eu cantei pela primeira vez, Amanda? Onde? Na igreja.
Eu tenho um irmão que é padre, né? Acho que você sabe disso. Daqui a pouco ele tá aí. É, ele vai cantar com a gente, vai, né? Vai. Esse meu irmão uma vez falou assim, Thiago, o que você acha de você começar a cantar na missa, lá na paróquia São Francisco, em Fartura? Eu falei, cara, eu tenho vergonha, bicho, porque dá muita gente. Falei, mas isso pode ser uma experiência legal pra você descobrir, pra você entender o que é as pessoas estarem olhando pra você. Eu cantei ali, menina, mas eu gostei tanto desse negócio, que daí eu comecei a participar de festivais, o meu pai sempre cantou, meu pai era locutor de rádio. Ele foi por 26 anos locutor de rádio. Olha, então, que legal. É, em casa a gente teve sempre a música muito próximo. Meu irmão Django, o Alcides. Você fez dupla, trio com Nossa, eles? Nossa, menina, eu já cantei com todo mundo. Com os irmãos também? É, com os irmãos. É. Em casa, minha mãe, cara, tinha dupla. Hugo, e com você? Você conta que veio da roça mesmo, que trabalhou na roça há muito tempo. Muito. Os pais agricultores. Sim, eu na verdade eu cantei pra sair da roça. Mas já de pequenininho você gostava? Não, eu gostava. Teu pai arranhava um violão, então, alguma coisa? Então, eu vim descobrir que o papai fazia segunda voz depois que eu fiz o Fama. Sério? Sério, porque antes disso eu cantava. Desde eu ouvia muito rádio, eu sempre gostei muito de ouvir rádio. Então, assim, quando eu fui montar repertório com 15, 16 anos para cantar numa banda lá no interior de Goiás, lá em Minasul, foi muito fácil, porque eu já tinha decorado de cor e salteado as músicas. Você é de Goiás músicas. E você é de Fartura, São Sou Paulo. De Fartura, isso. Interior. E aí eu morava em Campinaçu, que é uma cidadezinha do interior de Goiás. E, enfim, e aí mas eu não sabia que meu pai cantava, sabe? Mas a minha mãe, afinadinha, papai fazia segunda voz. Que legal. Era afinadinho, mas eu vim descobrir depois. Vocês decidiram, antes do Fama, individualmente, que cantariam sertanejo? Ou foi pós-Fama que o segmento veio mais forte? Aí eu tive a ideia de optar pelo romântico, porque o romântico abrange sertanejo, abrange todos os sons, né? Então, quando eu me inscrevi, eu não quis me inscrever como sertanejo. Sim, romântico, para que abrisse mais as possibilidades. Claro. Eu era o sertanejo. Para que não fosse direcionado. Mas no programa, a maioria das músicas que eu cantei foi sertanejo. Você ganhou com qual música? Embranato. Qual? Embranato, que era uma versão do Tiziano Ferro. Depois a gente veio a fazer uma versão dela em português, que é Apaixonado. Pode fazer um pedacinho? Ah, é Apaixonado. Apaixonado. Que vocês vão cantar daqui a pouco. Vamos cantar. Escusa se te amo. É linda. Nos amamos. Dando imenso pouco più. E aí vai, assim. E você, qual foi a música que te marcou no programa, que te levou pra frente, que você acha que te Acho marcou? Foi a primeira música, Evidências, né? É linda que eu cantei, eu cantei. Essa foi a primeira música. Que só eu cantei ela e não fui pro paredão, já foi uma benção, né? Eu falei, nossa, graças a Deus, da primeira semana eu garantido, né? E é uma música que a gente ainda canta no Você se inscreveu ou alguém te inscreveu? Então, eu me inscrevi, mas minha tia, eu não tinha dinheiro para comprar a fita, para fazer os negócios, para imprimir, eu não tinha computador em casa. E a minha tia Leuzinha falou assim, não... Eu te dou dinheiro, vai lá, compra fita, faz o negócio, meu filho, pra você fazer. Porque eu não acreditava. Eu falava assim, imagina, eu aqui, né? O que o povo vai querer comigo? Eu, não que eu me deprimisse, mas eu falava assim, isso é tudo coisa montada. Muita gente fala isso de reality, né? Ali o cara coloca quem ele quer. E eu falava assim, eu aqui de Goiânia, aqui, imagina que... E aí ela falou assim, não, meu filho, vai lá e faz. Eu fui mais pela fé dela que coisa, que pela minha. Sua. Porque música é uma parada difícil, né? Você fala, eu entendo quando o Hugo fala isso, até me traz sensações, porque a gente é do interiorzinho. Então você pensa, cara, o negócio acontece lá no Rio de Janeiro. Quando que os caras vão ver a gente? Para, né? As pessoas pensam isso. Mas, velho, eu penso nisso todo dia da minha vida. Não tem um dia que eu saia da minha casa. Não tem um dia que a gente entre no ônibus pra viajar. Ou que eu tô entrando num programa como o teu. Como eu tô assim, que eu falo, caramba, Deus, obrigado, que massa, velho. As coisas estão sentimento estão, de gratidão. De gratidão, estão dando certo, sabe, até e hoje. E a gente, eu acho que todos os dias tem que entender e acordar com esse pensamento. Eu posso fazer melhor ainda. Todos os dias a gente pode evoluir, claro. Melhorar. A gente chegou aqui, a gente foi recebido pelo Léo. E na época do Fama, o cara que me ligou, chama Vladimir. Hugo, tudo bem? É o Hugo? Eu falei, sou eu. Falei, 021. Aqui é o Vladimir da TV Globo. Eu falei... Deu certo. Eu falei assim, não. E é aí, uma parada hoje, muito louca. E hoje eu cheguei aqui, o Léo acompanhou a gente e tal. Levou, e eu fiquei pensando, eu fiquei, me veio na memória. Fiquei relembrando isso. A gente passa na cabeça toda hora. É a coisa mais linda. Eu me inscrevi pro Fantasia com 12 mil candidatas. E eu tive essa sensação quando tocou o telefone e era alguém do SBT. Fulano do SBT... Não é a sensação de virar do avesso? Não, cara,
é inexplicável. Mano, eu te assisti no Fantasia. Você foi meu baixinho? Foi. Olha, te assisti coisa. Também. Eu assisti que usando ótimo. Fantasia, cara. Que legal, né? O diretor disse eu morava que tá todo mundo esperando a ligação. Eu morava na roça, mas eu via. Ai, graças a Deus. Muito legal, eu via. Legal. Eu ficava... meu pai brigava, batia não. Batia não. Ele brigava comigo porque eu atrasava pra chegar. Mas eu via. Ah, que muito coisa legal. Linda. E o tempo passa muito rápido, né, Amanda? Nossa senhora, tem 25 anos o Fantasia. 25 anos. É, muito tempo. Acho que foi ontem. Mas que coisa boa que a gente conserva a nossa vontade, a nossa energia da primeira vez, né? Essa coisa do começo de querer muito. É muito gostoso. O brinde das conquistas diárias. É muito bom. O brinde e eu acho que a gente, nós três aqui temos uma coisa tem muita gente que não tem, que é gratidão. Claro. Gratidão a Deus, gratidão às pessoas. As pessoas. Acho que isso é muito importante. Isso faz toda a diferença e isso traz mais, porque nós temos mais do mesmo. É. O grato recebe sempre mais, com certeza. Como vai? Pergunta estúpida. Já tá na cara o amor que eu sinto por você. Falo pouco, fico estranho, desatento. Quero vento, quero tempo, quero fogo. Desculpa se te amo, se só nos conhecemos há 2 meses, um pouco mais. Desculpa se não falo baixo, não sei dizer tão quieto o tanto que eu te amo. Eu não rio, te levo tão a sério. Quando te olho eu tremo. Me perdi no seu encanto e o meu coração dói tanto quando eu te falo tão emocionado. Que estou apaixonado. Eu tô apaixonado. Te amo. Ai, meu Deus do céu! Amor, é um amor fora de medida. Você isso. Viu? Essa música foi a primeira música demais. Do Henrique Thiago. Direto do Túnel do Tempo, 19 anos Vocês atrás. Se juntaram, então, no Fama, nesse período. Isso. E aí essa foi a primeira música lançada, o primeiro sucesso. Esse foi o primeiro filho. E que nosso. Sucesso, e que primeiro sucesso. Filho. De quem é essa primeiro música? Filho nosso, né? Essa música, na verdade, é de uma versão do Dudu Falcão, que é um grande compositor do Rio. Ele deu esse presente pra gente. Que essa legal. Música, essa é a que eu falei pra você, sim, que é a versão italiana, sim, né? Sim. A gente gravou e foi muito legal, as pessoas... aceitaram com muito carinho. É uma música que marcou pra gente. Até hoje, né? Sim, ela é linda. Ela é linda. A versão ficou perfeita. Que legal. Que coisa boa. Que bom que você gosta. Você sabe que eu abri o programa dizendo da voz inconfundível. Porque hoje nós temos muitas duplas, todas talentosas. Para de falar isso. Mas às vezes a gente ouve no rádio e confunde um pouco. É fulano ou é fulano? Será que é ciclano? A de vocês não dá pra confundir. Poxa, de verdade. Não é porque eu sou amiga, não. A gente fica tão lisonjeado. Mas não é, meninos. É inconfundível a voz. Ah, obrigado. É que... Ele tem uma carinha, né? Eu não sei. Tá e minha carinha, que dá vontade de comprar. A gente fica feliz, né? Fico muito feliz. Fica feliz. Demais da conta, porque a gente espera, a gente sonha que a nossa música, o nosso jeito, né, toque as pessoas e... De alguma forma, né? Que fique ali a nossa digital ali no coração das pessoas. Eu vou chamar uma pessoa muito especial que representa todo mundo que gosta de vocês, mas antes eu só queria fazer uma pergunta. De quem... Vocês já contaram isso 1000 vezes, mas vão cantar 1001 agora. Tá. De quem foi a ideia, então, de juntar o final do programa, Hugo e Thiago? Acho que foi do público mesmo, né? As pessoas acharam interessante a gente fazer... Nós fomos para um paredão juntos, e aí começou a rolar que fora um burburinho. Pô, caramba, eles dão certo como dupla, eles cantam como dupla. Aí isso atraiu o olhar na época do Boninho, que era o diretor do programa. Ele fez uma proposta pra gente, junto com a Warner Music, que foi nossa gravadora por 3 anos, por 3 discos. E aí a dupla começou, era um projeto de 1 ano só, você sabia? Sério?
Era um ano só. Que legal. Aí, lá se vão 20. Por fim, lá se vão 20 já. Que coisa. Legal isso, né? Ininterruptos, nunca desfizeram a dupla, são amigos. Não, não, não. A gente nunca separou, não. Que coisa linda. Ó, a minha próxima convidada, gente, ela é super fã da dupla Hugo Thiago. Ela me contou que já fez muitas loucuras. Ela representa aqui as fãs, porque ela foi por 18 anos presidente do fã-clube deles. Ó, diz que uma das loucuras foi pegar carona num caminhão de gado pra conseguir até chegar até o local do show. Olha que doideira. Luciana, vem pra cá contar essas e outras histórias. Que história é essa do caminhão de gado? Você não sabia? Não tava sabendo disso? Oh, querida, bem. Ela tá toda elegante, você viu? Tá toda linda. Tá, é pra nós tudo isso? Tudo bem, querida. Caramba. Bem-vinda ao nosso programa. Olha, vocês sabem que vocês têm muitas fãs. Também, gente, olha, são talentosos, bonitos, inteligentes, cultos. Olha que coisa linda. Né? E um pouquinho mais. Um pouquinho mais. 18 anos à frente do fã-clube? 18 anos. Diz que o fã-clube tem mais de 20 mil meninas. Claro. Tem meninos? Tem também. Tem bastante gente que gosta deles. Tanto menina quanto menino. Como já passou dos 40 também. É, eu falo assim, né? É engraçado essa coisa de fã-clube. A rede social mudou um pouco isso. Hoje temos seguidores. Sim. Mas assim... É, porque todo mundo é fã. Todo mundo que está assistindo a gente gosta de vocês. É. Né? Mas tem gente que não se inscreve e participa do fã-clube. E já tem as pessoas mais fervorosas que participam e, além disso, fazem loucuras. Bastante. Você fez muitas? Muitas. Essa do caminhão de gado, bem, 18 eu não sabia anos. Também, não. Você não sabia? Gado, eu não sabia. Olha o que vocês estão causando. O que você aprontou? Sabia. Então, a história é a seguinte. É, eu sou considerada a mãezona do fã-clube, né? Então, tipo, onde uma vai, a outra vai também. Pra dar suporte e apoio. A gente esperou pra poder ir no show. Até tarde, uma menina sai de serviço. Quando a gente chegamos na cidade do show, já tinha acabado a condução pra chegar até o rodeio. E na época não tinha Uber. Sim. E aí a gente ficamos desesperada. Poxa, chegamos até ali. Como que não vai chegar até o show? E eu sou aquela pessoa que sai falando com todo mundo. Aí uma moça falou assim, tem um fulano ali que ele vai pro rodeio. Aí eu falei, vou ver quanto que ele... que ele cobra, quanto que ele se faz. Se dá pra levar. Aí ele cheguei e falei com ele, falou, não, eu levo, só que tem um problema. Meu Deus, eu tô ficando com medo. Só que tem um problema. A gente tava em quatro. É, eu, a Mariana... Pode falar? Pode, lógico. Eu, a Mariana, a Natália e a Grazi. Aí ele falou assim, ó, só que tem um pequeno detalhe. É, só cabe duas na frente. As outras duas vai ter que ir lá atrás com os gado. Falei, como assim? Aí eu falei, não, onde vai uma, vai todas. E aí as quatro foram lá atrás com os gado, mas não tinha gado. Vocês não abandonaram, não quiseram ficar na boleia do caminhão. Claro, foram pra que trás. Não, fomos atrás, juntas, unidas, como sempre. No negócio do gado? Que fomos. Da vaca. Só que não tinha nada, não tinha bicho. Senta, vamos sentar. Senta aí, fique à vontade. Caramba, eu juro que eu não sabia disso, sabia? Que coisa não sabia, fofa. Não. Pode ficar, fique à vontade. Que coisa linda. Essa foi uma história engraçada. Você mudou de cidade, né? Ela nasceu em São Paulo. Mora em São Paulo hoje, mas passou um período em Botucatu. É. Que lindo. Fui, por causa deles, que eu queria estar mais próxima. Também não sabia disso. Eu também não sabia. Na época, por coincidência, eles foram morar em São Paulo. Quer dizer, Hugo. É nada. Verdade. E eu fui morar lá, fiquei um ano e meio em Botucatu. Aí depois eu voltei, só que eu carreguei a família inteira. Minha mãe ficou mais um tempo, mas eu voltei por causa do marido. Aí, né? Você morava em Caieiras. Em Caieiras, continuo morando. Quantos em Caieiras. Quantos anos tem o seu filho mais velho? O meu mais velho tem 24. 24. Eu carreguei o filho dela no colo. Uhum. Sério? E você sabe, você sabe uma carreguei parte massa que eu acho eu disso. Lembro de carregar. Não, e o filho dela tem teu nome, é esse? Não, é o mais novo. Como ele chama? Vitor Hugo. Vitor Hugo. Você sabe uma parte maravilhosa disso tudo que a gente não tá falando aqui? É do marido dessa mulher. Que aceita tudo isso, né? Tem que tirar o chapéu pra esse cara, cara. Que grande homem que ele é. Pô, qual o nome dele? Wellington. Wellington, obrigado, cara, por você permitir a tua esposa estar com a gente, ela fazer parte da nossa vida, tá? Obrigado pelo respeito que diretamente e indiretamente você tem com a gente, permitindo ela estar aqui. Obrigado mesmo, viu? Quando a gente vê ídolos, né? Normalmente a gente pensa assim, mas o que tá atrás desse ídolo, né? Quem é a família? De onde veio? Como veio? A gente falou um pouco disso no primeiro bloco. Mas nós vamos falar agora um pouco mais de fé, de essência, que o Hugo tem, que o Thiago tem.
E o meu próximo convidado, quando a gente fala de fé, a gente fala também imediatamente de milagre. Ele é um milagre na vida dele, do Tiago. Ele é uma bênção na vida de muitas pessoas. Ele esteve entre a vida e a morte e, ao ter uma segunda chance, entregou a sua jornada a Deus. Então, eu quero receber ele, que hoje é padre, é irmão do Tiago e é um instrumento de Deus. O padre Alcides Piquilo. Seja bem-vindo, padre. Oi. Obrigada. Por favor, eles vão cantar juntos e depois nós vamos conversar muito. Você começa. Ele está no sorriso de quem faz sorrir. Ele está na promessa pra você cumprir. É aquilo que você não vê, mas pode sentir. É o lenço que enxuga lágrimas de dor. A esperança que alimenta quem desanimou. É a receita pra qualquer doença. Eu falo é desse doutor que fez o ser humano sem taxar porquê, que fez o céu e a terra pra gente viver, que sabe perdoar aquele que acaba de se arrepender, que nunca precisou de grana pra ser o que é, que ensinou que o bem maior é humildade e fé. Assim a gente ganha. Entrega os seus limites, ele vai além. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Hugo e Tiago, cantem comigo. Alcides. É um lenço que enxuga lágrimas de dor. A esperança que alimenta quem desanimou. É a receita pra qualquer doença. Eu falo é desse doutor que fez o ser humano sem taxar porquês, que fez o céu e a terra pra gente viver, que sabe perdoar aquele que acaba de se arrepender, que nunca precisou de grana pra ser o que é, que ensinou que o bem maior é humildade e fé. Assim a gente ganha o reino dos céus. Entrega os seus limites, ele vai além. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Obrigado, Hugo, obrigado. Amém. Que delícia. Amém. Do céu, obrigado, que coisa mais obrigado, linda, Amanda. Gente. Ai, que legal, presente Amanda. É nosso. Tá que coisa linda. Cantar com o irmão da gente assim, é que tão gostoso. Linda. Padre, né? Nossa, isso acontece tão poucas vezes na nossa vida, né? Então é tão gostoso. Encontros, eles de um lado, eu do outro. É. E a gente acaba num momento desse... Nossa, essa música é linda. É do Tiago. Tiago que fez. Essa música eu escrevi para ele, assim. Quando ele falou que ele queria gravar uma música, eu falei, cara, a gente estava indo para o Rio Grande do Sul. Eu falei, Alcides, deixa eu tentar fazer uma música para você. Incrível como essa música, em 2 minutos, eu falei, Alcides, acho que eu fiz uma música. E aí a gente acabou gravando juntos. E é uma música muito simples, mas que tem uma mensagem direta e reta, né? Vocês são em 5 irmãos? Nós somos com você, 5 irmãos. É. Uma menina e 4 homens, né? Isso. E você? Quantos irmãos? Nós somos em 5 também, só que somos 2 homens e 3 meninas. Da minha mãe e do meu pai somos 3, mas parte de pai tem 2. E você tem uma filha, que é linda, uma loirinha tão linda, gente, Maria Clara. Maria Clara. Ela tá com quantos aninhos? Vai fazer 7 agora em agosto, dia 31. Ah, a Vitória também faz agora em agosto. É. Beijinho, Maria Clara, você é uma boneca. Eu ela adoro é linda, quando você posta Maria ela, é linda. Linda, papai. Eu sou padrinho linda, dela, Amanda. Ah, olha o que a música deu pra gente, né? Lógico, sou padrinho da Maria. Família, né? Bianca, Padre Alcides, não há nada mais valioso no mundo do que a família. Eu abri o programa hoje falando que a gente tem que ser feliz com o que a gente tem. Isso não impede de que a gente busque a nossa melhoria. Sim. Mas a gente tem que ser feliz com o que a gente tem. E a nossa família é nosso bem maior. É a riqueza que nós temos. É a, é a maior. Eu tenho um carinho tão especial, um amor incondicional pela minha família, porque ela representa tudo para mim, até mesmo dentro de um segundo momento meu de vida. Vamos falar um pouco sobre isso? Vamos sentar, gente. Por favor, fique à vontade. Padre Alcides,
Vocês têm uma história familiar de vida bem, bem profunda, de muitas provações, né? De muito amor de Deus, de muitos milagres. E eu queria que você falasse um pouco dessa sua passagem. Para quem não sabe, antes dele ser padre, ele também cantava, fazia shows por aí, sim, com outras, sim, duplas, enfim. E foi num desses percursos para um show que, sim, o senhor teve um acidente. Como o Thiago falou, a nossa família gosta da música. E foi começando com o irmão, depois o outro, e assim sucessivamente, todos tendo esse gosto, esse carinho pela música. E eu fui um deles, acho que mais sendo um dos primeiros ali. E caminhando como o Thiago, o Hugo, que tiveram tantas experiências nos bares, nas lanchonetes, eu também. E eu fiz uma experiência gostosa, ainda um pouco novo, mas ao lado de um outro irmão, Franco Nero, com quem eu cantava, nós acabamos, então, podendo fazer, realizar esse sonho. E juntos nós acabamos vivendo esse acidente. Foi um acidente muito sério. Foi. Foi na nossa região. A gente mora... Taquarituba aconteceu isso. Nós morávamos em Fartura, e ali a região Taguaí, Taquarituba, foi próximo da cidade, uma entrada quase da cidade, onde algo muito ruim, né? Uma pessoa com o vício do álcool acabou se perdendo e acabamos... Estávamos em 5 pessoas no carro, eu tendo um problema maior. Ô, Thiago, pelo que hoje eu estava lendo mais. Eu sabia da história superficialmente, né? Hoje eu li mais sobre a história. Foi um acidente muito robusto, né? Foi ele grave. Ele ficou numa situação... Foi, ele ficou numa situação muito difícil mesmo, né? O Alcides, ele teve que... Nós, a família, ele reaprendeu, né? A caminhar, a andar, o que é mãe, o que é pai, o que é irmão. Eu tenho lembranças na minha cabeça que são muito fortes. A gente nunca fala disso em casa, tá? Assim, de sentar para falar. Mas eu tenho lembranças, morando em Fartura, Cid, de você, 3 horas da manhã, ele querendo tomar sol. E a minha mãe desesperada, às vezes chovendo, às vezes aquele frio, a gente tinha que pegar ele, levar ele lá fora para tomar sol. Ele perdeu a voz, né? Ele perdeu movimentos. E ele ficou completamente debilitado, né? A gente carregava ele no colo. Nesse tempo também que eu queria isso, é que também eu perdi a minha memória, né? É. Eu perdi 100% da memória. Ele perdeu toda a memória. Então, assim, foi um trabalho, Amanda, tão forte, mas tão árduo, que a minha mãe merece de verdade o respeito nosso, né, Cid? Sim. Esse amor que a gente tem por ela não é à toa, Amanda. A minha mãe se esforçou. Foram sementinhas muito. Colocadas para que cada realidade fosse Deus abençoando e fazendo voltar. E era uma luta de estrada, era uma luta de hospital, era uma luta de corredores de hospital, era uma luta de pedido de oração para as pessoas, e a minha mãe fazendo promessas, e a gente rezando. E foi incrível. Para reverter o impossível, praticamente. É, então, assim, o que aconteceu com ele literalmente foi um milagre, né? Às vezes as pessoas me questionam por quê. O que é fé para você? Fé é o que eu vivi. Fé são as experiências, os acontecimentos que eu passei dentro da minha casa e que hoje eu olho. Eu olho para esse cara hoje. Pô, cara, eu sinto Deus me tocando. Eu vejo ele cantando assim, eu falo, cara, que massa. O meu irmão perdeu a voz, cara. Eu vi ele de cadeira de roda. Agora eu vejo ele num palco cantando comigo. Isso mexe assim, comigo de um tanto. E eu agradeço a Deus a todo momento, porque realmente foi muito forte o que ele viveu. E aí ele se recuperou. E quando ele se recuperou, ele quis entrar para a vida religiosa. Aí foi um baque para nós. Porque a gente falou, pô, mas caramba, agora ele renasceu. E aquele amor, aquele apego de mãe, de pai que a gente tem... A hora que ele falou que ele queria entrar para a vida religiosa, assim, psicologicamente, nós ficamos muito felizes. Abalou, né? Mas abalou, Amanda. A gente falou, caramba, a gente sabe que a vida religiosa, você não tem destino, você não tem rumo, você fica pode realmente ir pra qualquer aberto, lugar, né? Né, a possibilidades. Vamos. A minha mãe fez uma promessa na época, que se Deus desse a vida para ele, ele voltasse perfeitinho novamente. Porque ele tinha 17 anos, era um garotão bonito, né, saudável. Ela chamou nós e falou assim, olha, ele vai se recuperar e ninguém mais vai botar uma gota de álcool na boca. Pode ser.
oferecer esse sacrifício e tal. Muitos acreditam nisso, outros não. Mas a gente acreditou. Claro. E aí o que, que aconteceu? O meu irmão se recuperou e em casa é assim mesmo. Em casa nós temos vontade, tá? Não acho que a gente não tem vontade, não. Mas a gente não bebe por nem ele. Nem bombom de licor, o Thiago... É, se você me der um sagu com vinho, eu não como. Por respeito a ele. Mas isso é muito de forte, de gratidão, né? Pela vida dele, sacou, imagina, velho? Como é que você vai... Depois de um milagre jejum, desse, de ter a vida de novo do seu irmão? É muito forte. É um jejum, né? Pra toda a vida. E aí, em contrapartida, a gente ganha também. Você percebe como o bem gera o bem? Né? Claro que isso não faz a diferença completamente na vida de uma pessoa. Mas, por consequência de tudo isso... acaba atraindo coisas muito boas ainda para a vida da gente, né? Enfim, então, assim, foi uma situação ruim que aconteceu, mas que trouxe Deus para a nossa vida, assim, com uma potência de um jeito muito mais forte, né? Depois do que aconteceu com ele. Obrigada mais uma vez, nossa banda da TV Aparecida, que vocês... fizeram tantas músicas na época do Revelações. Nossa, com eles, essa, né? Essa galera já é da família, né? Ah, já, coisa já é da linda. Família. Olha, gente, nós somos um programa aqui que zelamos e nós sempre trazemos temas muito reflexivos, né? E eu acho lindo quando eu leio aquelas mensagens. Puxa, Amanda, é um programa diferente, né? A TV não traz tanto esse tipo de papo. Eu saí tão melhor do que eu entrei, eu consegui resolver uma questão com meu pai, eu tinha um perdão que eu precisava dar e foi dado depois de assistir seu programa, quando é o tema específico. Então, eu acho que a participação de vocês, especialmente o último bloco, o bloco anterior, que foi tão emocionante... ela não vem para mostrar desafios só, porque desafios todos temos, né? Mas ela vem para mostrar realmente vitórias, né? As vitórias diárias, as vitórias de vida, os milagres concretos. E nós tivemos esses dias, você que nos acompanha viu aqui, um programa que falava sobre medicina e fé. E quantos médicos estiveram aqui sentados dizendo os milagres que eles já viram, de gente que chegou com metástase no corpo inteiro... fez promessa, bababá, depois de um mês chegou lá, fez o scanner lá, o negócio que faz, não tinha mais nada de câncer. Então, assim, milagre existe. E acredita mais quem vive eles, né? Não é, padre? Sim. Necessário para todas as pessoas a fé, né? A pessoa que tem essa experiência com Deus, ela traz dentro de si a esperança da vida. E as pessoas, hoje em dia, estão perdendo um pouco essa esperança do viver. E isso tem feito muitas pessoas morrerem por dentro, com seus sentimentos, com suas emoções. E a vida passa a não ser vivida como Deus quer, como Deus espera da gente. O padre Alcides tanto é um milagre, né, que depois de ter passado pelo acidente e pela circunstância que ele passou, ele entregou a sua trajetória a Deus. A mãe, você contou também, que teve uma questão seríssima. Seu pai ficou acamado 14 anos. Meu pai foi 16, né? 16? 16 anos. Com vocês cuidando ali full time, né? Meu pai era um cara forte, meu pai era um cara super saudável. A família toda. O meu pai sempre foi para nós o heróizão, né? E realmente o heróizão mesmo. Meu pai super saudável. Era o cara que cozinhava em casa, assim, que fazia as coisas pra gente. Que... o pai, a imagem, sim, do pai, sim, né? E meu pai, teimoso, cara. Meu pai foi teimoso, eu sinto muito por isso. Toda hora eu falo com a minha mãe, falo, pô, o pai podia estar com a gente até hoje. A gente fica imaginando como que seria o pai com a gente, né? Mas ele misturou, na época, acho que ele tomou um vinho, alguma coisa, com um remédio, e acabou levando ele a ter AVC, né? Ele teve dois AVCs, dois derrames, são derrames que fala, né? Ele teve, e foi muito rápido. Aí meu pai ficou acamado, foi pra cama, e meu pai foi aquele filhão, né, de 85, 90 quilos, que a gente cuidou por 16 anos. Caramba. Só que a gente cuidava de um jeito diferente, Amanda, né? O Hugo é meu parceiro, 19 anos. Ah, que dia que você fez um churrasco em casa comigo? Nunca. Porque o meu pai, ele faleceu agora, recentemente, né? Muito perto isso. Mas o meu pai, lá em casa, a gente tinha um costume, assim, de... acho que eu já te contei preservar isso. Preservar ele. De preservar. A gente vivia a vida do meu pai, então, assim... nada de churrasco, para ele não entender que tinha uma vida além daquela cama. Os copos nossos eram de plástico, para ele não ouvir o barulho e não lembrar que tem água, que tem bebida, porque ele não comia mais. Ele perdeu a voz 100%, ele comia pela gastro, respirava pela tráqueo. Em casa tinha uma piscina, a gente evitava brincar na piscina para que ele não ouvisse o barulho e entendesse que além daquele quarto tinha outra vida, sacou? A gente assistia programa de televisão, passavam a propaganda de uma comida, a gente baixava o volume para ele não ouvir.
A gente não pedia, a gente não conversava em voz alta em casa. Pega uma água para mim. Não, era tudo baixinho para viver o menino, que ele estava vivendo. A vida de vocês é um milagre. Amanda, foram 16 anos assim. Você acredita? Nunca levei amigos em casa para comer. O pessoal brincava muito comigo. Pô, você é mão de vaca, não vai na sua casa. Mas era por isso. É claro. Para que ninguém chegasse perto dele e falasse, pô, caramba, coitado, tá aí na cama. Então, a gente preservou o nosso pai e hoje eu sinto uma paz no meu coração. Por ter feito, mas, né? Eu sinto saudade. Muito. E o Thiago foi um filho que abraçou... Muita saudade, cara. Dói, mas é uma saudade que dói. Eu sei. Ontem eu tava em Minas, tá vindo de Minas Gerais, né? Me deu uma crise de choro no hotel. Foi aniversário dele. Falei, pô, daria qualquer coisa pro meu pai estar aqui vendo isso que eu tô vivendo. Da forma que fosse, né? É. Mas nem tudo na vida é como a gente quer, né? Mas, Thiago, em contrapartida, existe muita... Um sentimento muito bom, assim, de realmente nós todos os irmãos, a gente viveu literalmente a vida do nosso pai. Uma missão. Eles fizeram absolutamente tudo. Tudo. Tudo, Amanda. Tudo que podia. É, e eles mesmo. Não tinha cuidadora. Eram eles. Era a gente mesmo. A gente fazia tudo. Assim, eles faziam mesmo. E foi muito bonito. Foi uma história muito bonita, sabe, assim. Então, assim, foi muito legal. E a gente tem que confiar, né, nos desígnios de Deus para a nossa vida, né? Eu acho que todo mundo que está no lugar que está é por alguma razão, é por uma missão, é por um propósito. Olha a sua missão, né? Sim. Que se desencadeou de uma situação tão difícil, de um fundo de poço, literalmente. Então, o que você aprende, o que você aprendeu sobre doação, sobre entrega, sobre olhar para o outro acima de si próprio... Não e tem experiência maior que isso. Trouxe pra gente uma coisa assim, que acho que se eu não tivesse vivido com ele, eu não teria sentido mais próximo. Que é você dar importância para aquilo que de fato é importante. Eu tenho dó, às vezes, de pessoas que ficam preocupadas com tantas besteiras na vida. Com coisas que realmente não são as mais importantes, né? Que é as coisas mais simples que a gente vive, né? Poder sentar, bater um papo com você aqui, tem um valor gigante isso, né? Você poder pegar teu filho no colo, poder dar um beijo, você poder viver os momentos, né, que você tem em família, você poder ver o crescimento, você poder sentar numa mesa e comer com quem você ama, beber um copinho de água que você vai na torneira e tira, sabe? São coisas tão valiosas assim que, infelizmente, tem muita gente que passa despercebido na vida isso em busca de coisas que acreditam que são as mais importantes. E o meu pai trouxe isso. O meu pai trouxe pra gente essa ideia, né? De que pô, peraí, cara, pra ser feliz, nem sempre é como a gente pensava, né? O que é ter sucesso, né? Então, assim, hoje eu vivo essa situação da música, então eu até falo do sucesso por isso mesmo, né? Porque muita gente, às vezes, imagina, pensa que, às vezes, as metas da gente são X, são Y, não? Não, as minhas metas de vida, o meu pai me ensinou outras que hoje eu tento, né, do meu jeito, viver, né, da melhor forma. Que coisa linda. Olha, que esse programa sirva realmente de inspiração para você, de exemplo, de motivação para que você possa acreditar mais em você, em quem te cerca, valorizar mais. E eu sempre digo isso aqui, às vezes a gente é tão bom da porta para fora para o outro, para os outros, e a gente não faz o mesmo dentro de casa para as pessoas mais importantes. Nossos filhos, nossos pais, nossos irmãos, as pessoas que verdadeiramente nos amam e nos cercam. E todo mundo tem questões. Ah, meu pai não é o mais perfeito, tem erros. Todos nós temos. Honre seu pai e sua mãe, que é o primeiro passo para você ser uma pessoa vitoriosa na sua vida. E olha, é uma honra poder falar isso com vocês. Chorar aqui, né, mano? Vamos virar o clima. Vamos. Você não pode chorar porque é a tua vida. É uma vitória. Não existe outra palavra para falar aqui. Por isso que a minha filha chama vitória, porque eu amo essa palavra. E a gente tem que falar essa palavra. Vitória. Porque a tua vida, meu Deus, é um milagre, como a do padre. Que coisa mais linda a tua história. Né? E às vezes é pelo amor, às vezes é pela dor, mas o maior bálsamo de cura que existe é o amor. Então, que venha pelo desafio ou pela valorização que a gente dá às coisas boas, que bom que o amor se faz presente em cada dia de vocês. Amém. Lindo demais, né, meu amigo? Muito amor pra vida de muita gente. Agora, me conta uma coisa, meu amigo. Vocês têm fãs, vocês têm uma família maravilhosa, você tem uma filha incrível, essa menina vai ser artista, né? Ah, eu não sei. Mas ela é muito desenvolta. Espero que não. Deixa ela ser, ganhar bastante dinheiro, bobo, assim, você também aposenta mais cedo. Ô, não tô querendo desmanchar a dupla, não. Artista sofre muito.
Não, mas quem não sofre nessa vida? Não, mas eu espero... Eu tô brincando, é claro, mas eu espero que ela siga o que ela quiser. A mãe dela é, né, dentista. Provavelmente acho que ela vai seguir esse caminho aí. Agora, vocês têm... que ela seja o que ela quiser. O que ela resolver seguir, tá, o papai vendo, vai estar, né, do lado. É isso aí, o que importa, o acolhimento. Agora, gente, além de tudo isso, eles também têm parcerias, acreditam e apostam. Do mesmo jeito que a gente tem anjos que apostam na gente, a gente também dá mão para muitas pessoas. Ela tem apenas 16 aninhos e já comanda uma cabine de DJ como ninguém. Sempre foi apaixonada por eles, era fã, virou amiga, né? Dividiu momentos importantes e hoje divide, muitas vezes, o palco, a carreira, porque eles estão dando uma força para ela. Mas ela é maravilhosa. Ana Bis, é isso? Ana Bis. E aí, Ana? Eba. Agora olha o estilo dessa menina. Ela é maravilhosa. Você tá bem, querida? Obrigada por estar aqui com a gente, viu? E vocês têm uma música juntos? A hora que ele fala 16 anos, a gente imagina uma baixinha desse tamanho. Vai ver o tamanho da mulher. Essa menina linda. A Amanda, na verdade, ela tem uma conexão muito forte com o rodeio do Brasil. Ana. Total, a Ana Bise. E aí a gente gravou uma música com ela. Hoje ela é uma DJ que representa aí, né, a galera do rodeio. Tem feito muitos shows, tem trabalhado muito pelo Brasil todo. A família é uma família que a gente chama. Ana Bise. E de quem é essa música? Ah, foi a gente também que escreveu. É tão bonito ver uma mulher numa cabine de DJ, né? Não, e ela tem 16 aninhos, só você vê, uma música boazinha, não fala palavrão, nada, né, cara? É bem respeitosa. E ela é uma gracinha. Tá. Quem são um suas referências nesse segmento? As minhas referências como DJ, tem uma DJ que eu sigo muito, acompanho, é a Samara. Pra mim, ela é a superior, assim, que eu mais gosto. Mas tem o Kush, Ilusionize, entre outros, que eu acompanho sempre. E nos teus shows você faz a música sertaneja? Sertaneja, mas faz as outras também. Exatamente. Eu toco muito em rodeio, né? Então, sertanejo sempre tá ali presente, modão. Mas eu também toco outros estilos de música. De Ourinhos para o Brasil, gente. Você viu? Bora. Chefe, chegou a nossa vez de chegar pertinho de você. Pra gente encerrar o programa da melhor forma. Padre Alcides, por favor. A Luciana, por favor. Luciana. Eu já sei que o Hugo é a parmegiana. Ah, que belezinha. Vocês se preocuparem com isso, gente. E o Thiago. Agora. Gente, olha, contatos na tela aí de Hugo e Thiago. Eles estão com um projeto super legal agora, que eu queria que vocês falassem um pouquinho, que tá rodando aí o Brasil. Hashtag Na Boca do Povão. Nós gravamos, tá disponível no YouTube para todo o pessoal poder assistir. É um projeto que a gente regravou várias músicas que a gente gosta de cantar realmente. Christian Ralph, Mato Grosso e Matias, João Paulo e Daniel. Zezé e que Luciano. Lindo. Muito que legal. Lindo. Então, assim, entrando no YouTube, vocês vão conferir. Tem o show do Hugo e Thiago agora, que tá viajando o Brasil todo. A gente tá indo agora para Minas Gerais, interior do Rio de Janeiro, interior de São Paulo. Dê uma olhada na agenda, nas redes sociais. Tudo ali no nosso Instagram. Tudo aí no vídeo para vocês. Arroba Hugo e Thiago Oficial. Obrigada, viu? Aninha, obrigada mais uma vez. Obrigado. Eu que agradeço. Seja sempre bem-vinda. Lu, obrigada. Quanto Padre Alcides, muito obrigada, nosso? Viu? Uai, tem que me convidar, né? 55 anos juntos aqui trabalhando. Você nunca foi no nosso show, mano? Ah, eu acho que eu já fui no show de vocês, sim, há tempos atrás. Não, você nunca foi, Amanda. Vamos deixar claro isso. É verdade. Pra todo mundo saiba, tá? Nunca foi. Tá vendo, chefe? Como eles são. Saia justa, né? Mas talvez faltou convite, né, gente? Deixa a Vitória com a sua mãe um pouquinho e vem. Eu vou. Vai deixar a Vitória lá no hotel. Ó, quando estiver perto de São Paulo, ou perto de Baté, eu tô dentro. Fechou? Então, agora até o fã-clube também convida você. Por favor, pra ir no show, você me convide. Se eles não convidarem, você convida, tá? Com certeza. Chefe, obrigada mais uma vez, viu? Sucesso, agradeço. Saúde, obrigado, paz. Obrigado. O programa foi lindo, gente. Eu fiquei extremamente honrada em recebê-los. Feliz. Vocês são meus amigos obrigado. Do coração. Bom, amo gente. Vocês. Nós desejo toda você. Luz, sucesso, sorte, alegrias do mundo, viu? Isso. Amém. Tá? Que assim obrigado. Seja. Que bom. Muito amém, amém, a amém. Todos vocês. Um beijo pra você que passou um pouquinho do seu sábado com a gente. Obrigada à nossa equipe. Sábado que vem, estamos juntos novamente.